for my city, I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I. Aqui da bike Menezes, que trocou na Volare. Claro. Guidãozinho WG da Kenaipe. Espaçador Sky Full. Mesinha Soul. E ó, punho do Simples, que é lá que machuca a mão pra desgraminha. Suspensão amortecedor Paco. Roda VMAX 2018, tô certo? Ou 2019? 2019. O freio a disco mecânico da Speed. O quadro Viking X Tuff 25. Banquinho WG. O canote do banco do Simples, brocagem da Simples. Pé de vela GTA. Pedal Simples de plástico. Relação 21 marcha. Câmbio Shimano. E o freio garrando. Catraca, não sei ler essa porra não. E eu acho que é só isso. Aqui ó, câmbio da frente Shimano Tourney. E os pneus? Pneuzinho Levorin. 1.95. E é só Bicicleta básica, esse aí tá bom. Brabona. Fui. Always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast great.